ótimo. Porque daqui a pouco vai ter uma festa de junina super legal. E eu vou participar. Olha onde eu estou. Duda, você vai vender alguma coisa? Você tá dentro da barraca da festa junina? Não vou vender. Mas se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando o like, se inscrevendo no meu canal, caso você não seja inscrito. E também não esqueça de ativar o sininho da notificação, pra não perder nenhuma novidade que tá super legal. Então bora lá. Galerinha, olha que festa enorme e linda. Olha a fogueira. Festa junina foi super divertida. Então, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no meu canal. Tchau. Ah, também não se esqueça de me seguir nas redes sociais, ficando no início do vídeo na caixa de descrição do vídeo. Um super beijo para todos vocês, mais assistentes. Tchau. Até o próximo vídeo. Se vocês não são inscritos nos meus canais, clique nas fotos para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!